Live. Fala galera, aqui é o Gadu. É Gadu e I'm your father. Olha que beleza. Você entendeu? Você entendi, não foi bem no tom certo, mas tudo bem. Tá valendo. I'm your father. Luke. Luke. Tem que falar o Luke no final. I'm your father, Luke. Luke? I'm your father? Não, não. I'm your father, Luke. Luckily, I'm your father, Luke. Não, não. Tá, cara, mas olha só, é que eu nunca vi essa cena. Tá, então assista a porra do filme. Eu vou assistir. Antes de contar. Desde semana que vem eu faço a mesma piadinha. Caralho. Esse é Star Wars Galaxy of Heroes, novo jogo aí, né? Porra. Da EA. Da EA, exatamente. O Dragon EA Games. Games. Tá, ok. Eu desisti dele. Ok, eu também. Vamos lá. Tem batalhas então, galera. Isso aqui é um jogo de estratégia com tática, tá ligado? Batalhas em turnos. É um... Batalhas em turnos. E o que você faz? Vamos entrar aqui no batalhas do lado bom. E tem batalhas do lado negro. Eu quero do lado negro. Ah, é o lado bom. É o lado bom que falava? Não lembro. Branco. Bom, ok. Vamos lá, tem sisteminha de energia aqui, mas são 60 energias, então, tipo, dá pra jogar 10 batalhas aqui, pelo menos se elas seguirem esse padrão de 6 energias por batalha, tá ligado? O lado da luz. Não é o lado da luz também. É, não é o lado da luz. Não é nada da luz. Vamos lá, então, ó, tem meu timinho aqui, galera, você vê que vai abrindo outros espaços, tá ligado? Oh, tem o time. Tipo, vai ter, são um time de 5 no total, né, eu só tenho 3 até o momento, tem que desbloquear esses outros 2 e depois dá pra você assinar um amigo pra te ajudar também nas batalhas, tá ligado? Mas vamos lá, vamos lá. Amigo do jogo? Amigo do jogo, né, porra? Não, mas tipo, é tá, não, é um real. É. Tá. Ó lá. Esse é tipo Battlefront, só que pra mobile. Não, não tem nada a ver. O Battlefront não é um jogo em turnos, né? O Battlefront é um jogo pauleiro lá. Tá com pau e o caralho é 4, tá ligado? Bom, vamos lá então, ó. Meu Chewbacca aqui. Eu não sei fazer. Você sabe fazer? Oh, não é assim. Um dia. Um dia eu consegui fazer igualzinho ele, cara. Oh. Caralho. Puta que pariu, galera. Cara, olha só. Bom, vamos lá. Vou usar essa magiazinha aqui, ele tem 2. Uou. Vou usar essa aqui também, do carinha aqui. Olha só. Ai, que beleza. E essa aqui ele vai metralhar todo mundo. Tá ligado? Olha lá. Então matei já um. Cara, pare. Só pare, você tá se... Ei, passando vergonha. Ô, saca só. O Battlefront, cara, tá falando mal, tá ligado? É. Tá mais ou menos, eu vi gente falando bem, eu vi gente falando mal. Não, você não entendeu. Eu assisti já muito. Quê? Não, você não entendeu. Repita então, se eu não entendi. Tão falando mal do Battlefront. Por quê? Porque, não pelo jogo, mas que eles fizeram de um jeito que. Provocou, outra merda galera. Que você tem que fazer é DLC e você tem que pagar. Ah, tá, saquei. É, isso então, é foda. E, tipo, já é um jogo relativamente caro, né? Então. É, mais ou menos. Nossa, é, tá barato. Não é barato, mas tá cagando dinheiro, por acaso? Não tô cagando dinheiro. Se tiver cagando dinheiro, abaixa a calça que eu tô precisando. Não tô. Tipo, precisando fazer um saque. Não tô. Cara, deixa eu explicar só um pouquinho do que tá acontecendo. Então, são 3 batalhas nessa fase, tá ligado? Certo. São uma fase e 3 batalhas. Então, vai por isso que. Tipo... Pra não ficar muito parado. Não, mas calma aí, eu vou explicar a magia que eu vou usar agora. Não, magia. Então, tipo, são 2 magias diferentes. Dois tipos de golpes, tá ligado? Esse aqui é o golpe normal e esse é uma magia. Esse da direita, que ele vai dar um pouquinho de vida pra todo mundo, ó. Ele dá uma vidazinha lá, recupera a vida dos caras, tá ligado? Aí eu vou dar um ataque normal com o Chewie. Cara, eu achava We're que back, no... We're back, Chewie. Eu achava que no da Star trailer, Wars não tinha magia. Trailer, tá ligado? Não, tem magia, porra. Tem um cara dos raios lá, blá, tá ligado? O cara do mal lá, que é um velho nojento. Blá, ele fica com os raios saindo da mão, assim. Yoda? Não. Não, é o cara com a cabeça vermelha. Eles usam o poder da mente, mano. Como que você não... Não, mas tem poder magia? Da mente não tem nada a ver com magia. Ah, tá. O cara levanta o outro no ar lá com a mão e não tem... Não magia, tem magia. Aí... Cara, mas aí que tá. Porra, esquivou. Nem sabia que dava pra esquivar. Você considera telepatia uma magia? Cara, depende. Não existe, né? Claro que existe. Ah, tá bom. Como é que você acha que golfinho se comunica? Não, mas caralho, não é telepatia, não é porra. Telepatia. Caralho. Mas, cara, tem uns peixes que se comunicam assim, cara. Eu acho que não. Eu acho que é nunca tudo ouvi falar nisso. Não sei se é peixe, não sei o que é. Nunca ouvi falar nessa porra, mas tudo bem. Tudo bem. Olha lá. Ganhei a terceira batalha, vitória, tá ligado? Vitória. Você vê que ele tem um gráfico muito bonitinho, né? É, no geral. Parece o Battlefront. É um jogo. Não parece o Battlefront, tudo bem. É. É um jogo.
É um jogo relativamente respeitável, tá ligado? Que seus gráficos. Você viu que tem o modo difícil também aqui, ó. Depois, tá ligado? Que você ganha no normal, ele deve abrir o modo difícil. Então esse é tipo uma das fases. Você vê que as batalhas do lado bom vai abrindo vários mapas aqui, ó, bloqueado, tá ligado? Você tem que concluir vários aqui. Aí ele abre outros e depois você vai lá e tem os... Ei, caralho, calma aí. Tá meio no tutorial ainda aqui, ele vai ensinando os bagulhos do que foi. Oh, caralho, viu? Cara, seu... Mas que merda! Tá, quantos anos eu tenho? Insira minha agilidade pra jogar. Cara, sabe que você pode colocar qualquer merda, né? Não, se você colocar 4, ele não vai te permitir jogar, talvez. Coloca 40. Não joga com um convidado no momento. Não, tá bom assim. Tá, Rex Alucard, esse é meu nome. Pronto, foda-se. Não vou escolher meu nome. Ó, então, tipo, tem batalha de arena de esquadrões. É o Jeba The Hutt? É o Jeba? Jeba. Jeba, porra. Caralho. Tem uma batalha de esquadrão da cantina, tá ligado? Tem modos de jogos diferentes e eu acredito que... Deixa eu verificar, na verdade, mas eu acredito que um desses modos seja online. É, ele vai falar bobagem. Não, eu acho que é online desses modos. Ele fala que vai verificar, ele fala bobagem. Não. aguenta aí. Bom, não encontrei nada falando de modo online, então fica aí sem saber exatamente o que vai ser. Ó, tem Guerra Galáctica, tem outras paradas aqui também. Legal. Legal, gostei dessa telinha aqui também. Arena de Esquadrões. Pô, devia ser online aquilo ali, né? Mas pelo jeito tem eventos, chave de evento aqui, ó. Pra você conseguir. Nível 32. Não, 52! Meu Deus do céu! Quer jogar mais? Tô no nível 1 ainda. Quer jogar uma partidinha rápida, não? Cara. Não, mas joga uma. Então vamos jogar. Vamos jogar uma rapidinha aqui. Já vou clicando os bagulhos rápido eu, pra eu gente não perder vou jogar, tempo. Jogar ao vivo pro passamento. Ok. Você viu que recuperou uma energia nesse meio tempo aqui que a gente ficou, tá ligado? Não foi. A gente não gastou tanto tempo pra procurar, mas. Uhum. Então não demora tanto tempo pra recuperar as energias ali. Mais ou menos. Ah, vamos lá. Vamos dar um. Vamos destruir geral. Dar esse ataque em área aqui pra matar os caras. Então você vai ganhando novos personagens com o tempo, obviamente, também, tá ligado? Uhum. Você vai liberando novos personagens e tal. Vai dando liberar uma... o Han Solo e tal. É, vai ter todos, tá ligado? Luke Skywalker. Tem tudo. Imagina jogar com o Jeba, o que ele faz? Ele senta em cima da galera. Ah, deve fazer isso aí, né? Cara, não é Jeba o nome dele. Você é Jeba, mas Jeba é mais engraçado. Porra. Caralho. calma aí. Deixa eu usar um provocar aqui, ó. O tio Bak, ele usa um provocar, os caras atacam. Não, ele só dá um gritinho ali, daí os caras ficam atacando só ele, tá ligado? Os caras focam o ataque nele ali, né? E como ele é um pouco mais tanker que os outros, tá ligado? Tanker. Daí ele consegue defender mais, tá ligado? Esse é o termo. Ele é o mais termo, parrudo, tanker. Quer dizer. É, ele é mais parrudão, tá ligado? Vamos usar o português. Tem mais defesa que os outros. Não, os caras conhecem tanker, pô. Isso aqui, qualquer jogo de RPG fala em tanker. Joga RPG. MOBA também. Um monte de jogo fala de tanque, pô. Ok. Calma aí. Cara, mas olha só. Eu acho. Se eu abrir meu canal mesmo. Eu vou jogar Battlefront. Battlefront? Eu tô com vontade, cara. Ok. Tem uma galera jogando Battlefront online aí. Então eu dei uma olhada, a gente não vai jogar então. Ok. Desistiu. Galera, vocês acham que eu devo abrir meu canal ou não? Eu tô numa não, dúvida. O Edu tá numa dúvida, ele abre porque um canal. Teria, com... É, porque eu teria que comprar um PS4. Exato. E eu não quero gastar, eu tô com esse problema. É. Puta que pariu, velho. Tá foda. Que tem que comprar um PS4, a placa de captura. É, exatamente. E o jogo ainda, puta que pariu. Exatamente, vai uma graninha, hein? Vai uma graninha. É, tô ligado, vou tomar no mesmo. Matar esse filho da puta aqui. Deixem aí o comentário de vocês dizendo se o Edu deve começar o canal de jogos dele de videogame ou não. Hashtag abre o canal. Ou não fala nada, né? Ou não fala nada. Ó, eu passei de nível e ganhei mais uma energia. Então você ganha mais energia ainda quando você passa de nível. Ganhei 300 itens aqui, que eu não sei pra que serve, galera, mas deve ser pra ir melhorando teus carinhas, tá ligado? Com certeza. Eu sei que tem esse modo. Opa, calma aí. Ganhei mais um nível, nível 3 agora. Então o troço tá subindo rápido aqui. Prosseguir. Subindo rápido, hein? Tá subindo rápido. Tá sentindo. Tá sentindo o bagulho subir. Cara, caralho, vou encerrar logo. Ó, dá pra equipar, Dani, só pra mostrar o bagulho de equipar. Então aqui, tá você vai equipando esses itens aí. Ai, que merda, o que eu cliquei em localizar? Bom, foda-se, galera. Vocês entenderam? Dá pra ir equipando teus carinhas, melhorando, passando de nível, upando, treinando aqui os caras, o caralho 4. Ó, dá pra usar o bagulhinho de treinar aqui, ó. Ai, que beleza. Passou de nível, chegou a nível 5, Chewie. E vamos às notas, né? Vamos lá. Simbora. E aí, Edu, o que você achou?
Eu gostei dos gráficos, cara. Eu fiquei bem feliz com os gráficos. Aquela salinha ali que estão todos, o Diablo, Sim. o Shio e não sei o que, tá todo mundo ali tomando um café, cara. Achei bem massa. O jogo também. O áudio, apesar de. Puta, eu queria que tivesse os caras falando em off, tá ligado? É, nós fomos para o planeta, não sei o que. Sim. Mas na batalha tem o tio gritando, tem uns negócios esquisitos lá. Você escutou? Ele, Então. Não, quando você for editar isso, você vai ver no vídeo. Tá, Cara, e a jogabilidade eu achei um pouco incômodo. Porra, é um jogo do Star Wars, tá ligado? Eu não assisto os filmes do Star Wars, eu sei os personagens, a maioria deles, mas, cara, eu não assisto, eu nunca consegui assistir, eu acho chato. Porém. Cara, é um treco lendário, tá ligado? E, porra, você resumiu um jogo que poderia ser um clássico em uma batalha de um contra um? Como assim, porra? Qual que é o nome disso? Como assim? Batalha de turnos, tipo, esse atira. É... Sim. Outro. Cara, tinha que ser, tipo, aquele... Mas aquele... como tinha que ser, tipo, pô, tem 400 tipos de jogos diferentes de Star Wars já? Mas tem pra celular? Cara, deve ter. Cara, tem, não tem tudo, cara. Quanto é tipo de jogo de Star Wars, mano. O bagulho não já sei, é. Não sei, cara. Totalmente... Eu achei meio frustrante isso. Mas tem gente que gosta, enfim, vou fazer o quê? E diversão, cara, eu acho que vai encher o saco. A não ser que você goste muito de Star Wars, queira pegar todos os personagens antes de zerar. A porra do tanto de. Você precisa. Ah, sei lá. Cara, enfim. Eu dei 7-6. 7-6, ok. E você, Gazan? Gráficos, excelentes gráficos, nossa, muito bom. Gostou? No geral, gostei muito. Realmente não tenho muito do que reclamar da parte dos gráficos. O áudio, realmente é isso aí, poderia ter as vozes dos personagens ali, ficaria um pouco mais divertido se tivesse, ficou um pouquinho faltando essa parte ali, mas também, no geral, não dá pra reclamar tanto, foi bem feito. A jogabilidade eu achei um pouquinho simples demais pra um jogo de tática, pra ser sincero, cada jogo personagem... Falei, cacete. Não, mas cada... Não, pra um jogo de tática, não estou falando de relacionado a Star Wars ou caralho a 4. Num jogo de tática, de estratégia, sim, em jogos de turnos, é um jogo um pouquinho simples demais. Ali você tem só dois poderzinhos por personagem, você vai ali fazendo as paradinhas, tá ligado? É meio óbvio tudo que você vai fazer. Mas, de qualquer maneira, tem o ponto divertido de você ficar liberando personagens diferentes, ver as magias deles, como é que é e tal, e avançando no jogo, batalhando. Tem um sisteminha de energia pra atrapalhar, né? Que daí já entra na diversão, então, que dá pra você jogar ali bastantinho até, vai... No começo, principalmente, dá pra você jogar diretão, porque você vai passando de nível bastante ali, né? Então, você nunca vai acabar a tua energia. Até você chegar num ponto que daí não vai ser suficiente. Daí vai acabar a tua energia. E daí você tem que esperar pra continuar jogando. Mas, de qualquer maneira, não tirei tanta nota com isso aí. Não é tão abusivo esse sistema. É um pouquinho difícil você conseguir personagens novos bons, assim, que você vai acabar tendo que gastar dinheiro, tá ligado? Isso aí me irritou um pouquinho. Então, no geral, eu acabei dando um 7-6 de nota final. Ué, também. Então, eu fico 7-6 de média, né, obviamente. Fica a dica aí, galera. Jogo grátis pra Android e iOS, links pra download aí na descrição. Deixa um comentário do que acharam do vídeo do jogo. Inscreva-se no nosso canal, deixa o joinha, favorita o vídeo, compartilha com seus amigos, assista o nosso Facebook ou pro Twitter e até a próxima, né? Falou! Um abraço!